13º Congresso do PCdoB, para avançar nas mudanças. Olha, o PCdoB realizou uma Conferência Nacional do Meio Ambiente, onde foi aprovada uma política ambiental submetida ao Comitê Central. A incorporação da questão ambiental no Projeto Nacional de Desenvolvimento representa um avanço civilizacional. Portanto, é uma questão de grande importância. Nesse sentido, Marx, inclusive, diz que a questão ambiental diz respeito ao futuro da humanidade, mas, ao mesmo tempo, na relação entre o restante da natureza e o papel humano, há, do ponto de vista marxista, uma prioridade para tratamento da questão do homem, das relações sociais, como caminho de melhorar as condições de vida da sociedade. O tratamento isolado desses fatores conduz a graves erros, que é exatamente a visão do desenvolvimentismo predatório, que só vê a questão do desenvolvimento, ou a questão do chamado santuarismo ou preservacionismo, só vê a questão ambiental, criando então, digamos, empecilhos ao processo de desenvolvimento. E nesse sentido, inclusive, essa visão, quer dizer, santuarista, termina sendo utilizada pelos setores conservadores para tentar desestabilizar governos progressistas da América Latina. Mas isso não pode levar aos comunistas da esquerda a deixar de compreender a importância da questão ambiental para os dias de hoje e para o futuro da humanidade. Então, nesse sentido, o PCdoB faz essa discussão, uma discussão que, na verdade, tem condições de incorporar amplos segmentos por ser uma visão realista, uma visão que leva em conta a história do Brasil, que leva em conta a visão multilateral e dialética da realidade, e é por isso mesmo que o Comitê Central do PCdoB vai propor ao Congresso uma alteração do seu estatuto, incorporando a questão ambiental como fator estruturante do novo Projeto Nacional de Desenvolvimento.